gacho. ¿Qué onda la banda? WhatsApp. Tome, tome. Toa, toa, toa. Tome. Move it, move it. Tome. Me fondé. Tome, tome. Ay, tome. 4K. Boa, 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 boa. Estamos bien, estamos bien. Push, push, push. Está. Incendiary. Throwing flashbang. Ojo verde. Flashbang. Bomb has been planted. Ve, ve, ve. Dios mío, lo que erré. Esta armita de mierda no la puedo controlar. Defusing. Buena. Buena, manito. Buena, filo de puta. Hijo de puta. Move it, move it. Boludito. Boludito, ¿por qué te me xingando, mano? Boa, chupador de puta. Smoke. Throwing fire. Deploying flashbang. Throwing smoke. Incendiary out. Deploying flashbang. Ahí verde hay uno, ojo. Boa. Throwing flashbang. Grenade out. Laying down smoke. Vaya, menos 90.
Porra, passou aí, velho. Fundo, fundo uno, mano. Outro, mano. Ai, troca lá, mano, troca lá, Zé. Caralho, os caras aqui, viado. Tá aí, em fundo? Eu não sei, mano, não tem ninguém aqui, mano. Fanta. Fantita. Let's go earn our pay. Así que tengo que adelantar un poco más porque la verdad no. ¿Cómo? Bora, bora. Pasó geladeira. Geladeira onde? Ojo fundo. Throwing smoke. Throwing flashbang. ¿Qué onda? Buena, Timmy. Costa, costa. Hijo de puta, mira a mí con la P. Una banda parecida, concha de tu madre. Ay. Grande, Carlos. Get ready, this is a free fire zone. Ay, ay. Grenade out. Incendiary out. Fire in the hole. Smoke. De verdad, medio boludo. Tengo un gran con el shot.
Nevermind, mano. Comigo, comigo, comigo. Faz trínicos. Tá base aqui, ó. Tá base, tá base, mano. Base, arma, mano. Ah não, mano. Que lixo, o que que eu fiz?
entran B, entran B. Camarito, mano. No compra. Mira ahí, amarillo. Joder, se fue, Dios mío. Está aquí nadie que te... Passou um, ele passou um, passou um, deixa aí. Incendiary.
Teco, teco en base. Está ahí, está ahí, está ahí. Grenade out. Sí, teco. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Feio, ó. BBB, estoura essa porra desse B. Desce todo mundo, bombeiro. Mudei a calça. Ah, daño, 90. Cago tiro. Mais 75 fundo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. É, bom meu tio. Costa amarelo em cima? A costa passou já, amarelo. Já passou, porra. Deu bom mesmo. Amarelo é malíssimo. Aprovecho. Eu entro no teu cu, filha da puta. Que viadagem é seu, laranja? Ô, amarelo. Um liga e tem bomba antigo pro fundo. Quatro. Fonda, fonda, mara, fonda, mara.
Pega Alpe, mano. Alpe, mano. Avanza, no. No sé qué. Acá, drop. Azul, drop, acá. Ah, ya compraste. Menos 90, mano, costa, costa de la areia, mano. Menos 90. Concha de tu madre.
Salve. Salvado, e bora estourar. Tá. Bora, bora. Quer fazer quatro fundo, um varanda só pra fazer um barulho meio aqui? Vai lá, vai lá. Eu vou. Então, vou pagar. Tô lá, quando? Banguei. Mais uma tem? Não? Não. Rampa. CT. Carro. É nóis. CT. Dá pra isso. Nossa, tá miado, hein? Direito. 47. Marca CT. Vai vir varanda, se rapaz. Não, tá vindo varanda. Vai vir varanda agora, azul. Boa. Pega. Nylon. Fazer de novo isso daí? Não, mesmo. Tem um bar, Nenhum virou B, nenhum virou B. Cuidado que pode ser ruim de fundo. Vamos. Abre. Por abaixo, meio. Rusharam já. Dale, verde, corre, verde. Corre, amarillo, chulde. Escuro. No cara, manito. Porta. Tem arma aí? Tem a Kai. Mal. Quem consegue dropar uma. Pode ser a. Galharzinha? Valeu. Dropou. Passou quantos pra B? Peguei um. Mira fundo, naranja, mira meio. Vem B. Já me fundo, mira. Cara, chat. Tá aí, ó. Dá bomba! Tá no bomb. Não, mano. Carro. Não, sou remalho, sou um puta. Carro, maneiro. Carro. Ei, cure, manga, hijo de puta. Shoo. A la derecha. Pero apaga. Valeu. Claro, mano. Três a zero, os caras tá reclamando, Deus é mais. Deu boludo. Perdi a P, boludo. Isso igual, perdi, dame a P, negro. A P, verde. Flecha no 49 pra mim. Meio, puxou meio. O que explodiu? Posso passar no fundo? Banguei, entra. Aí, cara, passar. Sai. Cara, passar. Ah, limpei tudo. Aí, uma fossa.
Estamos medio... Maldito. Vamos a ver. Vai varanda, vai varanda, corre varanda. Ah. Abre aí, ó, pega a varanda, ele tá no meio do bombe. Olha quanto vai passar no meio, faz um favor. Tem dois lá, ok. Torre spawn, vou pegar aqui, B. Let's go, let's go! Eu seguro o escuro baixo aqui. Beleza. Bora, anda! Peguei, bora. Não, varanda, caiu. Banguei. Vai, entra. Vou bangar a varanda pra você. Marquei porta. B tá clear. Marquei porta. B tá clear. CT, dois CT. CT mais não. Tem sim, tem dois na esquerda. Eu errei os dois tiros, mano. Tô aí, pega a AWP aqui. Tem três AWP já no time? Ah, pode ficar. Pois é mais. Vou marcar meio. Alguém dropou uma Kai pra mim, por favor. Dropou aí ou não? Já. Dropou, valeu. They shall regret this day. Tá pior, Arancho. Hijo de puta, una foto. Bien, escuro bar. Vale, pela foto. Ah, mano, tem um bar. Tá banana. É, me abre. Foi meio porta. Ai. Valeu. Boa. Pega o pra mim, por favor. Tem aí no meio aí. Dá tempo. Valeu. Tem dinheiro aqui. Tá pra tirar nesse cara, velho. Você como que ele morreu? Ixi, 3 alvos parece. Tu consegue flechar alguém pro fundo pra mim, por favor? Bora. Agora. No 49, por favor. Tô contigo. Pode fechar. Tô puxando. Valeu, vai. Marcando CT, marca um fundo lá, fazendo um favor. E o outro marca a varanda. Varanda. Curou. Varanda. Punta, papá.
pegar esse B aqui. Vem comigo. Ele tá dominando o meio ali. Ninguém não. Vamos ver. Baixa B. Verde. Tem um varanda. Onde que tem aí? Tem aí, calma. Vou flechar. Passou. Ah, tá clear? Ele vai, vira. Só que eu tô contigo. Um CTA. Tem um na caixa de CT. Ah! 94. Calma. Você joga com calma. Pode ir plantar que eu acho que ele não tá aí não. Cadê, mano? Eu cuido aqui. Tem assistência, tá vendo? Já foi. CT eu tô cuidando. Varanda, spa. Varanda. Não dá, cara, calma. Escuro. Flecha pra mim, por favor. Carro 1. Le saqué vida, le saqué 70. Carro. Carro 1. Bomba meio, foi mal. Varanda. Mal. Varanda. Tô morto também. Valeu, então. Eu vou usar a pele para ele. Vamos ver, de una, tanto con AP. Con AP. Vamos, compañero. A bomba lá, cuidado. Vou abrir laranja. Ah, tem um na porta, hein, mano. Tem um na porta e um buraco. Nem vai. Não, manito! Levou nós dois. Bomba. Não, varanda. Varanda. Vai levar da varanda, hein? Faltou mouse pad aqui.
Todo de una, vamos ya juntito. Bora, bora, rushar, hein. Alguém tem drop aí? Dá pra ver. É, ai, e varanda. Tira. Volta. Volta, volta. Tá morrendo. Hijo de puta. Vamos a ver, vamos a ver. Tem no meio. Calma. Calma, não avança, mano. Boa. Tem um indo pra B, agora na esquerda do meio. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Flashback. Hago ruido, ¿ah? Adelante en vez de... Sí. Está... Vamos a acabar. Acabo. Bueno, só plantar, el otro está en B. Está olhando o que ali, Azul? No, tiene AP, tiene AP, tiene AP, tiene AP, tiene AP. En B, está en B, está en B, está en B. Calma, cara, não precisa gritar, não. Cara, também, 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 também! Medo. Tem que ser boludo. Boludido. Acá se lá, amarillo, dale. Kill, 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 kill. Não vê comigo? Bora, vou contigo. Flash pra mim, Azul. Rush, rush. Tirar o bug, bug, bug. Espera, espera. Vou bangar. Banguei? Olá. Ah, mano, tem minha AWP. Bosta. Ah, manito, me flashaste, manito, la concha de madre. Que foi, ô, seu otário? Nem esquenta, irmão. Pega o bike. Varanda, varanda, varanda. Dale, dale, comanda. Vamos, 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 vamos. Você é surdo ou seu inútil? Buraco. Já comeu o buraco aí. Atrás? Boa! Ah, tinha mais um, velho. Valeu, mano. Tava um. Ele tá com bronca, ele tá forte. Esse manitê é muito chato, meu Deus do céu. Tá mutado já aqui. Cê é louco. Manga full pra mim. Eu bango, eu bango. Todo, todo, fundo, varanda, fundo, varanda. Let's go, let's go! Flashback! Oh, fundo, não. Tá ligado. Carro e rampa. Aliado.
Tem no carro. Miado. Boa. Atravessou na minha frente. Já foi bom. Você atravessou. Pega a bomba aí, pega a bomba aí. Sim. De boa, de boa, de boa. É, eu tava mirado no cara, né? E foi muito sequer, tá ligado? Não, suave. Só ganha pra nós, tá suave. Tá mandando. Fala, fala, fala. Deve ter na AP. Só esse note lá que joga bem. Ô, ô, força, força! Calma, tira, cara, tira. Tira, cara. Já tá no meio, bro. Cadê o que foi? Quase morri aí. Drop a pé. Eu não tenho, manito. Não tenho, não tenho. Bora fundo. B, B, B. Vou bangar. Banguei. Tô falando, tô falando. Acha. Embaixo, embaixo. Embaixo. Tá embaixo, né, velho? Tá caçando esse filho da. Calma. Vem. Não! Vela, vela. Aonde? Boa, pai. Let's go, victory awaits. Pasa violeta, pasa. Boa. Pasa malicio. Coche, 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 coche. No meio, no meio, no meio. Coche uno. Meio do bombe B. Vem pro B, vem B, pro B. B, B, uno auto. Auto, auto. Salva, pega, pega. Boa. Nice, nice. Curioso que o que mais fala é o que menos joga, velho. Chato, cara. Nossa, chato. Mano, eu mutei logo rapidinho. Vamos rushar? Não, não, não. Eu tô aí, rapaziada. Eu fechava, velho. Eu fechava esse rushzinho, mas vamos aí. Vou. Não, vamos fazer rushar. Rushar, rushar, rushar. Igual louco, velho. Rushar, rushar, rushar. Vai, No meio do bombe. Aí, ó, lá. Boa, boa, boa. O outro tá escuro, certo? Pô, não, cura.
4. Ué, filho, você não viu ele não? Não vi. Achei que você tinha levado. Ah, acho que vem. Valeu, valeu, valeu. Marcar certo agora lá. Varanda é minha. Vou jogar meio aqui. Oi, fono, fono. Tô bem, mano. Se vier, bem avisa. Beleza. Throwing flashbang. Tem um também, estourou. Vé, vé, vé. Tem um no fundo. Breve. Tem um na fossa. Achava pra cá. Throwing flashbang. Mentira. Quer saber aí? Não tinha, mano, tava meio é. Ah, pode crer. Aquele do fundo é só pra Miguel, viu? Show me fundo, show me fundo. Fundito fundo. Tem dois meio. Eles vão fundo, hein? Vão fundo. Passa em fundo, seu. Tô fundo! Meu Deus do céu, mano! Fundo, verde, azul! Não acredito! Ah, tanto! Espera. Dale, verde, rucha. Ah, mano. Vale, vale. Vamos, vamos cobrir, dale, loco, dale. É, se viu que era fundo, já tem que avisar. Não precisa nem dar combate, só voltar. Vocês querem que eu vou lá no fundo ajudar o manito? Vai lá, mano, vai lá. Deixa só eu na B aqui. Do not be afraid. Let's go. Falou que era só um na B, vai ficar dois na B. Acho que não tem nada a fundo, viu? Puxa, B, mano. B, B. Entra na frente da smoke e meter bala na smoke. Taquinho já falou. Bora. É que joga muito, velho. Esse tiro falha hoje? Sim, absurdo. Satisfação, né, velho? Ele é brabo. Mas o Tambor jogou mais que ele. É. Sim, mas não tem comparação, né? O time da Liquid tava bem melhor. Puxa de novo aqui, spam. Aqui, é rush aqui. Não, cara, verdade, não, cara. Flashbang. Meio, meio, outro 81. Pegate, verdade, hoje. Smoke. Throwing flashbang. Olha o meio, olha o meio. Meio. Onde vai, naranja? Que meio? Meu, o cara morreu aí, tem 3 na mesa. Vou matar a gente, guacho. Ah, mano. Tem mais um meio. Chegando. Bah, amigo, yo no puedo hacer todo, loco. Outro aí, boludo do último. Ah, ele tá vontade. Foi pro meio sem avisar, daí tá indo pra um lado pro outro. Vamos com calma, velho. Segura a posição. Não, vamos com calma, tô. Ah, fundo. Meu, que maluco chato, vamos mutar agora. Neymar, filha da puta. Chato demais, cara. E o Arnaldinho? Manito,
Buga sério, manito. Buga sério. É B, é B. B. Fala, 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 fala. Foi pra bala já. É B. Ah, não. Não acredito, tinham atrasado ainda. Os malucos começaram a jogar do nada, mano. Meu Chico, ele tá te ouvindo. Boa. Bomb has been planted. Boa. Ué, tá lá pro escuro, mano. Dá o clique e marca escuro, marca escuro. Falei. Foi mal, foi mal. Achei que ele tava ali no fundo. Ele tava no fundo, no escuro. Quando ele crava aí, pode ter certeza que ele tá lá. Mano, eu vou dar uma avançada ali na varanda, tá? Move it, move it. Vamos vai pro fundo, Léo, boludo, caralho. Vai comer então. Vai ser fundo. Tá falando, tá falando, tá falando ali. Caiu um bunker. Não, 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 não. Tudo aí, mano. Tudo aí, tudo aí. Tudo aí. Dale, meio, vai a rushearlo, rushen. Voltaram fundo, voltaram. Verde, meio, verde, meio. Ou meio, ou. Xiu, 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 xiu. Laying down smoke. Ainda tem o fundo marcando. Deixa eu ver. Tá, cara, não deixa eles vir. Sim. Eles estão aqui dentro, mano. Ah, mano. Esse gato aí tá puxando a mira dele. A bomba tá rodando. A bomba tá rodando B. B, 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 B. A bomba rodou B. Pode ir, pode ir. Bomba B. Varanda, varanda, varanda. Mano, os caras não estavam dando essas balas antes não, tá? É foda, né? Mano, eu vou desse cara. Como que dá? Só três. Vou marcar certinho. Olha lá, mano. Ele tá muito cheatado. Escuro baixo, velho. Escuro baixo. Escuro baixo. Olha lá. Onde? Onde? Deploying. Acho que não vai. Quatro, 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 quat
Mais duas, bora. Vai, eu vou ficar meio aqui. Várias flash fundo. Ah, mano. Ai, 1%, mano. Tem medo. É tudo fundo, mano. Tudo fundo, tudo fundo. Tudo fundo. Ainda não passou nenhum fundo ainda. Tá, mano. Tá indo. Tá indo desse. Cuidado. Acho que agora soltaram uma flash. A bomba tá aqui. Entendi. Mas não vi ninguém ainda. No meio, na amarelo. Fundo, fundo. Bora. Oi, olha, puta que te pariu. Vai, amarelo, vai no shield. Tô nas costas. Passaram já. Mano, vamos fazer um eco aí. Puxou a Alp laranja. Curte seu time todo de eco, viado. Eu fundo! Já fundo, olha. Eu vou B lá então. Agora vamos entrar. Cara, esse manito é doido como poucas vezes eu. Ele é burro, mano. Não, fala, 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 tá fala, tá fala. E morreu ainda, Kalp, burro. Cara, os caras tá dando umas balas nada a ver, mano. Tô nas costas dele. Tinha outro fundo, mano. Sei, é, alguém troca comigo, eu vou lá no B. Vai lá, vai lá. Vou dar a volta lá pelas costas. Ah, não, não. Vai foder. Ó, na cara, eu vim mal. Vai dar, vai dar, vai dar. É B, spa? Fala, fala, fala. Ah, mano, mentira. Menos 72 pro baixo azul. Marca aí que você pega. Pô, oh, fala, puta que você pariu. Merda, merda. Flashbang. Passou, passou, já passou. Passou. Era pé. Seguro, meu Deus. Vai pro B lá, vai lá, roxo. Meio, meio, meio. Varanda, varanda azul. Varanda, varanda. Levou a HE. Boa. Outra varanda. Mais um varanda, mais um. Vai B lá, roxo. Vai B, vai meio, vai meio. Vai meio. No chão, no chão. Incendiary out. Bomb has been planted. Olha lá, falei. Entre os dois, João. Corre. Não, corre. Puxa ele e pega ele. O outro tá no meio. Olha lá. Escuro. Escuro, escuro. Eu vou já. Último. Vou flechar.
Boa, boa. Tem uma, tem uma. Boa. Peguei. Valeu. Basura, refugia! Ah, prendete esse. Quem quer OP? Aqui, aqui eu. Só, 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 só. Só, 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 só. Foi fundo, tá, fundo. Mais fundo, fundo, mira minha varanda. Eu vou B lá, vou B lá. Tá. Show, onda show, show. Vamos junto, tem o flash pra você. Go. Fica, vê, fica. Vê, vê, vê. Flashando 3, 2, 1. Pode virar lá, pode virar lá. Foi um escuro baixo. Pode virar lá, cara. Meio, meio, meio laranja, meio laranja. Dois escuro baixo. Vai meio, laranja, vai meio. Eu tô meio, eu tô meio, eu tô meio. Dois escuro baixo, tá? Bomba. Não, cara, não, cara. Cura, cura. Foi, cheguei o meio. Pega lá, uma, pega lá, uma, pega lá, uma. É nóis, é nóis. Tá guardando. Boa. Boa, boa, boa. Mais uma, mais uma. A mima, a mima, a mima. Eu tô B de novo, hein. Vai ver, vai ver, vai ver. E um AWP meio aí, vai meio. Um dos dois fundo, manito. Vou fundo, vou fundo. Vai B, laranja. Meio, meio, meio. Acho que é azul. Tem os dois, foram na B, dois up. Sim, pode ficar. Flashback. Deixa eu pegar meio aí. Vai lá, vai lá, vai lá. Tem um AWP cravado lá na base deles, vai lá, ainda. Vai lá, vai lá, vai lá, vai B lá, vai B lá. Throwing fire. Pode ir lá, pode ir lá. Acho que foram fundo, hein, mano. Baixa lá, baixa lá na base deles. Todos na base. Ah, mano, tem um meio aí, ó. B? Meio. Volta pra B lá, laranja. O laranja tá lagado, pra cacete. Olha lá, ó. Boa. Não, fica aí, fica, mano. No final. Que tiro foi? Fica aí, os dois lá estariam lagando, mano. Fica aí, só crava e não sai. Meio, meio, meio. Pode, pode marcar isso. Vala, vala, vala. Você me matou, mano? Não. Não espera. Meio, meio, meio. Boa. Boa. Olha só. E aí, sem raro. Calma aí, calma aí. Se esconde, mano, é melhor. Onde você tava lá, poça? Tô na A, mano. Varanda. Não pega AWP, não. Pô, só defusar. Já tem um granachão, manga pelotudo. Ah. Amigo, como é a última?